Estamos aí no primeiro round de uma luta de profissionais. Laudelino Barros, o Lino Barros, está aí contra o Richard da Glória. Calção mais escura é o Richard da Glória, calção mais clara e vermelho mais claro é o Lino Barros. O árbitro Freitas, no ginásio Babi Barione, no ano, essa luta foi realizada em fevereiro de 2001, hein? Já vai mais de 20 anos, 21 anos aí. 22 anos, na verdade 22 anos aí, praticamente. Laudelino Barros, o Lino muito bem na luta. Richard da Glória recebendo vários golpes. O árbitro abriu uma contagem protetora. Tá aí, uma excelente luta aí para vocês assistirem. Se inscreva no canal do YouTube Magia do Boxe. Dê seu joinha em todas as lutas que vocês assistirem. Dê seus comentários. Se inscreva, que é muito importante, as inscrições, os joinhas, os comentários de vocês. Para a gente continuar postando lutas, assim como esta. Tem várias, milhares de lutas ainda para se passar. Só depende muito de vocês estarem dando seu joinha, dando seus comentários. É muito importante as inscrições de vocês no canal, tá bom? Assistir lutas boas como essa daí, ó. E Lino Barro na sua plenitude da forma física e técnica, mandando muito bem aí na luta. Richard da Glória se propôs a se defender. Viu que Lino Barros estava bem melhor na luta. O árbitro abrindo uma outra contagem protetora. Um profissionalismo diferente do amador, cada. Cada queda vale 2 pontos. No amadorismo é preservar tanto. O árbitro encerrou a luta. Sem condições nenhuma de continuar o Richard. Lino Barros foi o vencedor da luta, parabéns. Ao minuto 56, segundo o primeiro round. O vencedor. Lino Barros, campeão, vencedor, parabéns, grande luta, hein? Uma entrevista de Lino Barros.